E aqui passa por baixo, será? Bora ver, rapaziada, cuida. Quero os povos das pombas trocar, né? Como a semente tá verde ainda demais, ó. Como aqui tá fechado, não tá? Fechou muito, não tem andando, ninguém andando mais. Vamos ter que pegar aqui, ó. Virar a esquerda pra cá, né? Vamos pegar a esquerda aqui, ó. Tentar entrar aqui na beira aqui agora, né? Aí, é aqui, ó. Era pra cá, né? Só que tem tempo, fechou muito, ó. Rapaziada, cuida. Bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui esse caminho pra cá foi mais limpo, ó. Ninguém tá andando pra cá, ó. Essa parou de andar pra cá. Da lagoa não tem nada.
São Paulo, aqui qualquer coisa, eu tô mostrando. Passar pra aí, né? Fica com a ti. Olha lá. Vai passar pra pular. Fica com a ti. O bicho correu de nós aqui, acho que era coati. Saindo do mato aqui, entrando numa limpa aqui agora aqui. O parceiro tá lá na frente. E agora não vi nem uma pombinha até agora. Não me diz a história. É uma pombinha pra fazer remédio. Carabina Black Hawk. Pombinha ao Pro Max. Veja na mira aberta. Tem luneta não. Será que a gente volta aí já já? Só dar uma quebradinha de leve só aí, ó. Só um pouquinho. Ah não, o bicho tá aí. Tá de boa. Volta aí.